Fala, filhotes! Tudo tranquilo com vocês? Eu sou o Vinho, tô de volta com mais um vídeo de Clash of Clans no canal e desta vez, meus amigos, pra anunciar pra vocês que mais uma vez cá estou eu fazendo uma guerra somente com as minhas vilas, é isso mesmo. Pra quem não sabe, eu tenho vilas minhas próprias que eu criei, 6 vilas, e tenho algumas vilas que são de amigos meus que não jogam mais ou que jogam muito pouco, que eu também cuido. No total são 10 vilas, inclusive acho que não são 10, são 11, que eu criei uma vila recentemente, até postei lá no Instagram perguntando pro pessoal o que eles acham que eu vou fazer com aquela vila. Se você não me segue nas redes sociais, tá aqui as redes sociais, dá uma olhada que sempre tô trazendo umas coisas interessantes lá. Mas enfim, meus amigos, eu como tenho todas essas contas, aí decidi, há uns 5 meses atrás, fazer uma guerra utilizando todas as minhas contas, ou seja, eu ia atacar na guerra com todas as contas, seria eu sozinho contra um clã, e eu peguei um clã de nível 9, vou deixar o vídeo aqui também nos cards pra vocês, peguei um clã de nível 9 e bati num clã de nível 9 com um clã de nível 1, cara, só com as minhas vilas, e agora, cara, eu pensei, vou fazer de novo essa parada, velho, fazer de novo essa parada, faz tempo que eu não faço aí, e decidi puxar uma guerra, cara, eu tô aqui com as minhas 10 vilas aqui, puxei uma guerra sozinho, e essa guerra, cara, tá em dia de preparação, 16 horas e 27 minutos, ou seja, esse vídeo vai sair no sábado de manhã, sábado dia 22 de manhãzinha. Então, se você quiser observar como está a guerra, eu vou mostrar pra vocês aqui o clã, cadê o castelo de clã? E aqui vocês conseguem identificar aqui, ó. É este clã aqui, ó. Então, cara, tá aberto o clã. Vou abrir o clã. Quando sair esse vídeo, já abro o clã. Então você pode entrar lá, vai estar aberto. Quem quiser entrar, vai entrar. São 40 vagas pra assistir como vai ficar a guerra. Se sair, vai entrando outros. E assim vai, cara. Então tá aí. Vocês estão convidados pra ver essa guerra. E a guerra vai ser interessante, velho. A gente pegou um clã italiano aqui. A gente não tá com vantagem. Assim, em questão dos centros de vila, o cara tem um centro de vila nível 11, a gente também tem um centro de vila nível 11, o cara tem um centro de vila nível 10, a gente também tem um centro de vila nível 10, eu tô aqui nessa guerra com 5 centros de vila nível 9, ele também tem 5 centros de vila nível 9, só que ele veio com 2 centros de vila nível 8, eu tenho um centro de vila nível 8, tenho uma no defense aqui, que é a minha coringa, e tô com um centro de vila nível 5 aqui, e ele tem um centro de vila nível 7. No final das contas, tá até que balanceado isso aqui, né? A não ser se a gente for comparar os heróis é um pouquinho diferente aqui, porque meus heróis estão, na maioria das vilas, estão melhores aqui, meus heróis. No caso do meu centro de vila nível 11, eu tenho rainha 34, rei 28 e o Eurico Miranda tá no máximo, né? Aqui o cara tá com o rei no 20, rainha no 25. Cadê o Eurico Miranda, meu? Cadê o Eurico Miranda? Sumiu, cara. Grande Guardião. Deve estar aqui pra cima, aqui, ó. Grande Guardião, querido Eurico Miranda, tá aqui. O dele tá no 10. Então, eu tenho vantagem com relação aos heróis na maioria das vilas, né? Então, o que vai acontecer? Domingo, mais ou menos umas 9 da manhã, eu vou começar a atacar na guerra, cara. Vou começar a atacar, então... Se você quiser ver, domingão, tamo aí, tamo junto. E a gente vai participar dessa guerra junto aí. Acredito que essa guerra eu vou vencer também, né? A vantagem, vocês viram aí, que se a gente for colocar em com relação aos heróis, a vantagem tá comigo, né? Então, tenho como vencer essa guerra tranquilamente. E trago pra vocês os conteúdos relacionados a esta guerra aqui, os ataques feios, enfim. Da mesma maneira que eu fiz da outra vez, que foi bem legal, cara, bem bacana. Vai dar um trabalhinho fazer isso aqui, porque são 20 ataques, né? Eu vou tentar definir a maioria dos ataques no primeiro ataque pra não precisar atacar os 20, velho. Sério mesmo, porque é muito ataque. Da última vez eu deixei pra fazer nas últimas 4 horas de guerra, eu quase não consigo fazer os ataques de tão demorado que foi pra fazer esse processo e troca de conta e entra na outra conta e vai e olha e tem que analisar e ataca a vila errada porque você analisou a vila contra a conta. Enfim, é um bagulho bem complicado de se fazer, né? Você atacar com todas as contas aí. Mas aqui, fazendo uma vez a cada 5 meses, como vai acontecer agora, é bem interessante. Então, quero que vocês acompanhem aí e vejam como que vai ser o resultado dessa guerra. Firmou? Então é nóis, meus amigos. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Fui, falou, aquele abraço. E é isso aí, meus amigos. Fui!